Oi, pessoal, tudo bem? Olha o que eu vou fazer hoje, essa delícia. Uma torta de pão amanhecido. Não jogue pão fora. Quer aprender? Já deixa seu like, se inscreva no nosso canal, se ainda não é inscrito. Nos siga e curta no Facebook. E bora para a receita. Para a receita de hoje, eu preciso uma colher de sobremesa de orégano, uma colher de café de sal, uma colher de sopa de fermento químico em pó, uma colher de margarina, 3 colheres de farinha de trigo, uma lata de creme de leite, 5 ovos, 150 ml de leite, e 6 pães amanhecidos, tá? Então, para começar, eu vou colocar os ovos. Vou colocar todos esses ingredientes aqui, que é para bater, tá? Bora lá. Então, coloquei todos os ingredientes no liquidificador e vou bater por uns 2, 3 minutos, tá? É rapidinho. Prontinho, aqui tá batido. E, gente, eu vou usar esse refratário, tá? Que já está untado com margarina. E é fácil, né? Vou colocar aqui as fatias de pão, são 6 pães amanhecidos, tá? Então a gente vai arrumar aqui. Coisa mais fácil que existe. Corta os pães mais ou menos, né? Não muito finas as fatias, tá? Não tem erro. Vou fazer agora, vou essa mistura que eu bati, vou colocar sobre os pães. Pega pra mim aí, por favor, eu vou precisar aqui agora de 200 gramas de mussarela. Pega pra mim, por favor, o presunto. Presunto cortadinho, tá? Que eu vou fazer. Vou colocar. Deixa eu colocar mais um aqui pra ficar mais firme. De não joga fora o pão amanhecido, que ele dá pra fazer várias receitas, né? Uma delas é essa. Então aqui eu vou colocar presunto ralado ou cortadinho, eu prefiro cortadinho. A gente vai colocar aqui. Colocar mais. Colocar queijo. Fica muito gostoso, gente. Um lanche bem rapidinho, né? Queijo, presunto. Lembrando que eu coloquei orégano na massa, tá? Então agora vamos arrumar mais alguns. Colocar agora o restante, tá? Vai vir com todos, né? Bem, espalhado.
Opa, quase acidei. Agora eu vou colocar o restante do presunto. E agora eu vou colocar no forno pré-aquecido, 180 graus, por 30 minutos. Então, gente, tá praticamente pronto. Já tirei do forno, tá? 30 minutos no forno. Só pôr um pouquinho de orégano aqui. Se quiser colocar mais, pode colocar. É a gosto. Olha, gente, que maravilha isso aqui. Quentinho, queijinho derretidinho. Agora é a hora boa, hora de experimentar. Olha, gente, que maldade. Olha isso. Que joquinho. Experimenta aqui pra mim. Tá muito quente. Também mereço. Uma delícia. Uma delícia. Agora é minha vez. Gente, esse queijo tá uma delícia. Isso é bom demais. Gente, você quer um lanchinho rápido? Coisa mais fácil, ó. Delicioso. Gente, por hoje é só. Até a próxima. Mais receitinhas da Cidinha. Tchau. Beijo pra todos.